Povo lindo, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos aqui no canal. Muito obrigado por você clicar aqui no vídeo e já se inscreva porque é de graça, deixa o seu like e bora fazer parte aqui do canal. Gente, eu vim mostrar para vocês aqui é o que eu fiz com algumas linhas que eu tinha aqui, sobrinhas, né, de fio Anne, e também eu trabalhei com outra marca de fio, tanto o fio Anne quanto outra marca também que tem o Tex 295. Então eu fiz aqui alguns chaveirinhos assim, ó, em forma de gorrinho. Olha que belezinha, gente, que ficou. Esses modelinhos de chaveirinho aqui serve tanto para você fazer para dar de brinde, né, para sua cliente, ou também para você fazer e estar vendendo para aquela mamãe que tá prestes a ganhar nenê. Então você oferecer esse modelinho. Fica como lembrancinha de saída de maternidade. E aí você pode estar fazendo as cores do tema, né, que a mãe escolher. Um exemplo, se o tema vai ser todo rosa, ela quer todo no tom rosa, ou todo azul, ou tema mais coloridinho. Aí fica a critério do que a sua cliente escolher. E você pode estar fazendo, gasta bem pouquinho fio. É bem facinho de fazer, rapidinho você faz. Aí esses ferrinho aqui, gente, que é chaveirinho, né? Você encontra em armarinhos ou em lojas de aviamentos, onde vende também produto para artesanato, você encontra desses ferrinho aqui, que é de chaveirinho. Aí vem, geralmente vem um pacotinho com 10 ou 12 chaveirinho desse daqui. Aí é só você comprar. E é bem baratinho, viu, gente? Eu comprei esse daqui, acho que eu paguei, se eu não me engano, veio 10 chaveirinho por R$3,99 eu paguei, não achei caro. E aí fica como lembrancinha de maternidade. Olha que belezinha, coisinha mais lindinha, gente. Literalmente é um gorrinho, é uma touquinha bem linda. Aí aqui eu fiz várias cores. Eu fiz também como saída de maternidade, né? Lembrancinha de saída de maternidade. A cliente já levou. Aí fiz mais alguns, ó, coloridinho, pra mim sempre ter aqui, né? Pra demonstrar, pra dar de brinde também. Quando alguma cliente me encomenda alguma peça, eu mando de brinde. E é bem bonitinho, né? Bem delicadinho. Eu tô com a balança aqui, gente. Vou pesar pra mim saber quantos gramas ficou cada gorrinho desse daqui, porque eu não pesei. E aí eu quero tirar a dúvida, eu quero saber. Porque é bem pouquinho que gasta. Deixa eu colocar aqui a balança. Ligando ela. Vou pesar. Gente, 10 gramas. 10 gramas. Olha isso daqui. É muito pouquinho, viu, que gasta. Qualquer sobrinha que você tiver, você consegue estar fazendo. Olha que belezinha. Ele é bem facinho de fazer. Bem rapidinho, no instantinho faz. E fica bem lindinho, né? Fica muito fofinho. Eu vim trazer já prontinho pra vocês, pra estar inspirando vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Se chegou até o final do vídeo e ainda não é inscrito ou inscrita no canal, já se inscreva. Deixa um comentário abaixo do vídeo. Fala pra mim o que você achou. Você gostou? Achou delicado? Achou fofinho? Muito lindinho, né? Muito fofinho. Deixa um comentário abaixo do vídeo pra mim, tá bom? Se inscreva no canal e compartilha, porque aí ajuda o canal a crescer. Então, um beijo grande, fiquem todos com Deus. Não esquece do like e deixa o comentário que eu vou estar indo lá ler e responder o seu comentário.
coraçãozinho para todos e todas. Muito obrigado por ter assistido o vídeo e até o próximo vídeo com muito mais novidades para todos vocês. Beijo grande, povo lindo!